Maravilhosas e preciosos também que acompanham o canal. Bem-vindos a mais um vídeo, gente. Cá estamos nós no Açaí Atacadista, gente. Viemos fazer nossa compra do mês. A esperada por muitos. A tão esperada, tanto por nós quanto por vocês, né? É. Porque eu fiz compras do mês, gente, nem sei quando. Mas viemos aqui hoje. É, vamos fazer compra do mês, assim, aquela compra extraordinária? Não, não vamos. Nós decidimos fazer uma compra, comprar o que nós estamos precisando, sim, mas em pouca breve. Quantidade. Já vai em breve. Em breve vamos vir novamente. Ah, tá. Mas em pouca quantidade, gente. Nós não vamos. Vamos comprar o que precisamos, mas em pouca quantidade. Aí. É, nós fazemos, né, quando acabar, nós fazemos uma compra de reposição. Isso. Por quê? Porque as coisas estão muito caras, eu acho que não tá compensando você chegar no mercado e fazer aquela compra e gastar horrores, sabe? É. Eu acho que compensa também a gente pegar uma promoção aqui e outra ali que aparecer. Mas vamos entrar aí no mercado, ver o que tem de bom aí pra nós, se tem promoção, o que vai ter, tá bom? Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Não esquece de clicar no gostei, se inscreve aqui abaixo e bora lá pra mais um vídeo. Bom, deixei a Júlia e o Daniel. A Júlia com o Gabriel e a Clarinha, tá? Bom, deixei a Clarinha com o Daniel. Vai ter que deixar. Não, amor, por que eu falei tudo errado? Você fala, Daniel, tá querendo vir, entendeu? Dia das Mães. Bom, eu deixei o Daniel. Aí, ó, Daniel. Pera, eu deixei quem? A Clara com a Júlia e o Gabriel. Com o Gabriel. É. Bom, gente, eu deixei a Clarinha com o Daniel e a Ju, tá? Não sei, amor. Gabriel. Bom, eu deixei o Daniel. De novo, gente do céu. Tomada 32. Gravando novamente. Eu tô chorando de rir porque eu tô trocando o nome das crianças. Eu deixei a Júlia. Eu deixei a Júlia e a Clara com o Gabriel, gente. E aí eu trouxe o neném. Ó, o neném tá aqui. Trouxemos a pedra. Vamos tá? entrar agora aqui pra fazer. Fazer nossas compras. Logo na entrada aqui, gente, já tem essas coisas lindas, né? Ó, panela de pressão da Tramontina, uma frigideirona dessa aqui que eu tô precisando. Mas hoje eu vim pra economizar, né? Vamos ver. Olha, tem faqueiro. Tem mixer. Olha, amor, isso aqui. Bacana. Ó, tem churrasqueira elétrica. Você queria uma. Tá quanto? Essa daí tá R$200. R$200. A gente já viu mais barata, então. Não, amor, não é não. Ó, essa aqui é da Mallory, essa aqui é da Britânia. Ah, esse é o mixer, tá R$200. É, vamos ver quanto que tá. Ó, gente, R$162 a churrasqueira elétrica. O Anderson tava querendo uma. Tá barato. Né? Tá barato, tá um preço legal. Ferreiro Rocher. Olha, amor, tem taças, vinhos. Faz tempo que eu não tenho um vinho. Eu não sei escolher vinho assim. Você conhece vinho assim pra escolher o do bom? Não, ainda não, né? Precisamos vinho. Aprender. É. Qual vinho é bom? Eu só conheço o Pérgola. Isso. E tem um outro também que a gente conhece. E olha aqui, gente, que tá toda animada. Gente, já viemos tarde no mercado, então precisamos fazer nossas compras rápido. Temos apenas 2 horas. Temos 2 horas, exatamente.
E é isso, vamos começar por esse corredor, né? Como vocês sabem, começamos daqui pra lá, vamos em cada corredor pra não esquecer de nada. Eu acho que a gente não chegou a comentar com ninguém, né? O tempo que a gente leva pra fazer uma compra, gravando. Eu já comentei, amor. Já? Principalmente a última compra que eu vim com as crianças. Quanto tempo você levou a última vez? Fiquei quase 5 horas no mercado fazendo compra. Dá pra almoçar e jantar. Dá, amor, dá mesmo. Foi muito tempo, porque pesquisa daqui e dali, corre atrás de criança. Agora vamos ver quanto tempo. Aliás, agora a gente não tem muito tempo. Não tem muito tempo. Gente, tá tocando música aqui, tá? Vou ter que esse é um dos cortar um pouquinho. Né? É. A música. É, e ela conversando. Valeu, eu presenciei tudo. É. É, tá agora cantando. Eu tô aqui, vou escolher o meu papá. Olha o look da Preciazinha pra fazer compras. É. Papai também tá todo no estilo. É, olha todo fazer mundo acompanhando a Preciosa. Né? Gente, ó, tô chegando aqui no arroz, no feijão. Vou mostrar pra vocês o preço. Lembrando que não pegamos arroz e feijão porque o Anderson recebe da sexta. Exatamente, inclusive amanhã ela chega. Né? Isso, amanhã já chega a sexta, então a gente não pega o grosso. Gente, essa música aqui não tá legal, hein? Tô tocando muita música. Ó, feijão, nenê, R$8,49. Quinoa, carioca, R$8,49. E tem aqui, gente, o Pantera, que muita gente gosta, né? Tá R$10,30. Arroz, tem esse daqui, ó, parbolizado. Ele tá R$19,48. E tem esses outros aqui, ó. Tio João, prato fino, tá R$25. Camil, tá R$20,99. Esse aqui é o que vem na cesta, ó. O solito, que eu uso, tá R$20,40. Como a gente pode ver, o preço ainda não baixou, né, gente? As coisas estão bem caras ainda. Principalmente arroz, feijão, óleo, açúcar. Agora a gente dá a voltinha e volta lá pro primeiro corredor que nós pulamos pra não esquecer nada. Exatamente. Tá de novo, né? O marido tá escolhendo aqui um pacote de amendoim, que ele gosta pra a gente fazer de petisco, né? E aí, ó, tem esse daqui, da Yoki. Esse daqui que a gente gostou do Esse é gostoso, gente. Temperadinho, né? É. Tá quanto? R$19. Tá bem caro, hein? Da outra vez tava mais barato. Oi, meu amor. Ó, tem pipoca pras crianças. Vou pegar. R$1,95. Antigamente tinha uma batata palha aqui que eu adorava ela. Era R$9,90, gente. Um pacotão. Tinha, às vezes era até R$11. Mas agora aumentou bastante o valor. E olha a Preciosa como tá maravilhosa de novo. Meu Deus. Minha caráter. É. Quanto tá o suco? Ó, tá R$1,09 o Tang. E a gente gosta também. O Midi? Midi. Midi tá R$0,99. A diferença tá pouca, né? Ó, o Apt tá R$0,69. Esse Apt também a gente gosta. Vamos levar o Apt então mesmo. Muita gente não gosta desse suquinho, né? É. Mas eu tenho lá em casa pra oferecer de vez em quando pras crianças. Eu queria de uva, amor, aqui, ó. Acho. Pronto. Estamos aqui com você, Oi. Meu amor. Azul, Nini! Próximo corredor. Próximo. Chegamos na parte dos descartáveis. Papel higiênico, papel toalha. É não, aqui não tem papel higiênico não, só papel toalha. Só papel toalha. Olha aqui. Aqui tem vários preços, ó. R$5,29. R$4,99. E eu achei um aqui maravilhoso de R$2,99. A gente gosta disso. É. E da Yuri, eu já usei da Yuri. Ele é muito bom. Eu só vou tirar, que vou levar dois, né? Isso, leva dois, amor. Ó, os dois aqui esperando pra gente. É, exatamente. Já anota aí, vida. Ele tá anotando a compra, gente, pra gente ter uma base do valor, né? É. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Fala, oi. Esses olhos. Ah, obrigada. Linda sua filha. Obrigada, boa noite. Amor, tá? Boa noite. Ih, Carlinha fazendo sucesso por aqui. É as duas preciosas. Onde passa, chama atenção. Papel alumínio. Pegar um, né? R$3,99. R$3,99, papel alumínio. Mostra o que você tá anotando aí, amor. Tá aqui, gente, ó. Fazendo aí o máximo. A gente sempre deixa coisa pra trás, né? Não tem isso. Jeito. E a gente passa em todos os corredores. É. Ah! Eita! Mãe, tá precisando de palito de dente? É bom levar uma caixinha.
E maridão tá aqui, ó, na parte de carro, né, de automóvel. E ele já tá profetizando, logo, porque logo tá aí, em nome de Jesus, exatamente. Aspirador de pó. E aí, ó, tem, que legal, aspirador de pó, isso, gente, já liga, olha. Já com o carro. Olha que bacana, tá R$65 esse daí. Aí tem vários paninhos ali. Gente, meu carro vai ser tão cheiroso. Ele vai ser um carro, olha, maravilhoso. Vai ser aquele carro que você abre a porta assim, você sente aquele cheiro maravilhoso, que a gente vai cuidar muito bem, né, amor? A gente sabe o quão... Vai ser mais um filho. A gente sabe o quão é ruim ficar sem carro. Nunca tivemos carro na vida. Mas é, eu creio que quando chegar... Estamos ficando habilitados, pronto para receber o carro. Exatamente. E aí, Anderson é habilitado, tá, gente? Sou habilitado. E é isso, gente. Olha os pneus. Menos pneus. Caro as coisas, hein, gente? É, carro também é um gasto, cada né? Um. Mas é uma necessidade. É. Então, não é luxo, né? Ah, comprei um carro. Ai, tá luxando. Não, gente, é uma necessidade. É terrível. Os negócios de Uber, de ônibus. Pra cá também, olha. Aí nós pegamos um pacotinho desse de luva, gente. Que às vezes eu tô precisando, sabe? Pra pintar cabelo, passar um produto no cabelo. Aí eu sempre fico atrás. E a gente pegou uma dessa descartável, R$2,15, tá? Bem baratinho. Você falou daquela... Gente, ele tá falando da forma ali, que é linda. Olha essa, amor. Toda desenhadinha. Boa. Ah, pegamos juntos desenhadinha. Essa ainda é maior. Gostei. Essa tá linda. Gostei dessa também. R$60 essa daqui. R$60. Essa aqui tá R$39. Não, essa aqui tá R$42. R$42, certeza, amor? Aqui, ó. Gente, que linda essas forminhas antiaderente. Não, acho que não. Acho que é essa daí, ó, de alumínio. Vamos lá. Uhum, tem que ver ali. De pudim. Tem maior. Ah, amor, é de pudim, tá R$29,99. Essa daqui, ó. Que lindinha. Nossa, bonita mesmo. Bonita, e tem vermelho e cinza. R$30. Ah, tem mais outra aqui, da que eu escolhi. É, tem que ver na maquininha, amor, o valor. Olha essa panela de pressão com a tampa desenhada, gente. Lembrei da minha amiga agora que gosta de panela azul. Olha que linda. Não foi eu. Toda desenhadinha. Tá fazendo arte aí, é moço. Tá aí, e é isso. Vamos continuar aqui, gente. Tem mais coisas aqui. Ah, ele já colocou no carrinho ali, amor. Mas se tiver caro, não vai levar, não. É. Procura uma maquininha pra ver. Olha, se tiver caro, não leva, não. Gente, claro que não. A gente acha em outro lugar mais barato. Já tem um carrinho já feito a compra. Já tem. Nossa, deveria estar assim já, né? Meu Deus. Ó, tem potinho de tempero aqui. Você acha? Olha aí, é uma boa, mano. Ó, gente, que legal. Devia ter um rosinha. Deixa eu ver. Amor, tem bege. Já ajuda, né? Ó. Ah, mas acho é que cinza, não. Amor. É cinza? Ah, eu gostei do verdinho. Gostei. Esse aqui, maiorzinho, ó. É, desse tamanho mesmo, sim. Destrava aqui pra mim ver como que é. Ah, ele encaixa. Deixa eu ver. Olha, ele, gente, trava, ó. Que bacana. Ele trava, você gira. Olha. Bacana. Por que não tem rosa, hein? Podia ter um rosa. E aí, vamos ver aqui outro... Corredor. Shampoo, sabonete. Pegar aqui o sabonete, a gente vai pegar esse aqui, que é tamanho família. Ele é maior, ó. É, deixa eu comparar pra vocês. Dá um normal pra mim. Ó, gente, vendo? Ele é um pouco maior. E aí nós vamos pegar esse tamanho família, pegar dois de cada. O maior tá o menor tá R$2,45. E o maior tá R$3,89. Ainda assim tá compensando o maior. Aí ele vai pegar um de cada, quatro, tá? Vou procurar aqui, shampoo pras meninas. Tem que levar, né, amor? Ele perguntou, eu falei que não, mas eu falei que não pra mim, mas eu tenho que levar pras meninas, que acabou. When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should have told you that you're beautiful, but the days pass and now it's so long ago. Recentemente eu comprei fralda descartável, então não vamos precisar pegar aqui no mercado. Aqui tem absorvente, tem creme dental.
Vamos levar o creme dental. E aí nós vamos pegar creme dental. Também acho que tem ali cotonete pra levar. Gente, as coisas estão muito caras, sério. Cara, demais, demais, demais. Estamos assustados. Surreal. Ligar o pompom ou o Johnson? Ah, eu gosto do Johnson. É mais cheiroso. É, então. Levar o sabonetinho da Baby, né? Já tem um em casa fechado, então vou levar só mais um. É, pai. Qual que você vai querer? Ela tá pedindo pra mãe dela. Gente, olha isso aqui. Um hidratante da Johnson. R$31,90. Um hidratante. Muito caro, né? Nossa, lógico que é da Johnson, é muito bom. Mas eu achei bem caro. A gente ajuda aí, né? Já é cara a fralda. Hidratante, tudo shampoo. Tudo que é de neném, né? Tudo que é de neném. Eles não facilitam. Pois é. Ah, mas tem mais aqui. Nossa. É que é Johnson, né? Ó, tem esse aqui, creme de pentear. Que o Diz já tá usando. Como é que é a história? Creme de pentear. Olha o preço, gente. É uma bisnaguinha de 200ml, gente. Olha o preço, gente. Mas é Johnson, é muito bom. É Johnson, entendeu? Você vai passar uma vez só na semana. Ó, da Hugs. O shampoo, R$22,90. É. Meu Deus. E tem esse kitzinho aqui da Muriel. Que é muito bom. A Pérola usa dele. Entendeu? É muito bom. Ele é bom. Ele rende. É que agora ela não tem muito cabelo, então. Como é pouquinho o cabelo, ele é bom. Cara, porque não tinha muito cabelo. Aí não vai ter jeito, não vai ter onde correr, pai. R$9,90 os dois. Aí, ó. Dá pra levar três, dá pra levar três. Né? Marido tá ali escolhendo papel higiênico. E por sinal também. Tá bem caro. Da Bianco? Tá quanto? R$20,90, vem? 12 rolos, R$20,90, gente. Ó, amor da Max. Qual? Sublime. A gente vai ver aqui e já mostra pra vocês, porque estão todos bem caros. Ó, esse aqui que ele falou, tá R$19,90. Olhar aqui alguns produtinhos de limpeza, gente. Tem koala aqui hoje. Ó, vários koalas. E tem Sanol também. Tem esse daqui, ó. 3 barras. E o koala tem de lavanda, floral e o de talco. Esse daqui, ó. E ele tá R$10,45, o koala. Aí tem esses outros, né? O Sanol tá R$6,89. Gente, esse Sanol aqui, ele é muito cheirosinho, baby. Amor, você gosta desse cheirinho aqui, ó? Cheira. Nossa, gostoso. Cheirinho de neném, né? Tô procurando aqui o Cif, mas pegou, amor? Sim. Ele pegou um refil desse aqui, ó. Que a gente já tem um negocinho em casa, o aparelhinho, que espirra. Isso. E aí a gente vai levar um refil. Tem Cif aqui, amor, mas ele é assim, líquido. Eu quero cremoso, sabe? Sim. Mas não tem aqui. Ué. Aqui, continuando com o produto de limpeza, tem esse pato de lavanda. Olha, 750ml, tá R$10,90. É isso mesmo, gente. Esse daqui, ó, tá R$10,90. E esse da Arpic, ó, tá R$10,90 também. Então eu vou pegar esse aqui, porque ele é maior, né? E a de lavanda é super cheirosinho também. Perlinha já foi pro colo, que ela cansou do carrinho. Com toda a razão, né? Que ninguém merece ficar aqui sentada, gente, na mesma posição. Então o papai pegou um pouquinho. E vamos ali seguindo aqui para outro setor. Bom, gente, água sanitária, a gente vai levar da Agil. Essa daqui, ó, tá R$3,69, tá? 2 litros. E aí tinha as outras marcas ali, ó. A gente vai levar essa daqui. Open that the phone will call. Not a sound. Encontrei aqui o Cif cremoso que eu estava procurando. Eu vou levar esse aqui, ó. Tá R$11,97 e ele é o econômico, tá? Ele é o grande. Então, a pessoa baixinha é incrível, ó. Ele é o de 450ml. Tá um preço bacana. Preço normal, né? Não tá tão barato, mas também... Isso aqui é maravilhoso, gente. Isso aqui limpa muito, eu amo. Anderson achou aqui a maquininha. Agora ele pegou um monte de coisa pra gente ver o preço, que estava R$100. R$13 o sabonete. R$13? É. Não, amor, tá errado. Tá escrito quente, ó.
Johnson. Mudou agora, gente, ó. 5,75, amor. É. 5,75, gente. Um sabonetinho da Johnson. Deixa eu marcar aqui. É isso. Ele vai marcando ali. Ele pegou também esse aqui pra ver o preço. Esse aqui pra ver o preço. Esse aqui pra ver o preço. Era pra ver. Ele vai vendo ali, ó. Quanto que tá? Ó, as escovas de dente. R$24,50. Vem 6 escovas. R$18,79, amor. E aqui a sua forma que você tanto quer levar. Vamos ver agora o preço dela. R$39,99. E aí, querida? Tá um preço bom. E agora? R$39. Gente, eu achei que ia estar uns R$60. Porque essa aqui era da maior. E ela é antiaderente. Mas não sei, vamos ver. Tem outras prioridades. Se eu ver que... Vamos ver no caixa, amor. Se eu ver que no caixa dá pra levar, a gente leva. E aí, gente, eu deixo aqui no cantinho. Se passar, passou. Se não passou, fica pra próxima. Particularmente, eu gosto de multiuso que contém álcool, gente. Eu gosto, tá? Às vezes eu levo um cheirinho, assim, lavanda. Mas eu gosto, assim, ó, com álcool pra fazer faxina. Então, vou levar um desse. E aqui também tem vários desinfetantes, ó. E eu vou procurar o que eu gosto muito, que é o... Quem adivinha? Uau! Cadê ele? Aqui, ó. Uau, tá R$3,85. Tem do vermelho e do roxinho. Ah, e tem do azul lá em cima, que eu também gosto, amor, do azul. Mas eu queria o grande, o econômico, amor, não tem. O barulhinho da pérola. Tem. O barulhinho que ela faz. Tem? Tem o grandão ali, ó. Só tem do vermelho, né? E tem um roxo também. Tem? Eu vou pegar, peraí. Deixa eu pegar. Ó, gente, esse daqui, ele é o econômico, tá vendo? E ele está por, uau, perfume, 2 litros. R$11,90. Então eu prefiro levar assim. É, vou ver aqui qual dos dois agora que eu levo. Finalmente um detergente, gente. Eu já estou há uns 15 dias lavando louça com sabão em pedra. Porque eu tenho um morro de dó de comprar detergente perto de casa. Que é absurdo o preço, sério, absurdo. É o dobro. E aí, tá R$2,09 o minuano. Ó, tem esse Conde, tá R$1,45. E tem ali o IP, acredito eu. É, o IP tá R$2,09. E aí tem pra escolher, gente, ó. Os três preços estão bons, né? Eu gosto desse Conde também, amor. Acho que eu vou levar o Conde, amor. Hoje a gente vai economizar, então vamos economizar. Porque ele não é tão ruim. Se fosse aquele horrível, né? Que não saboa, que não limpa. Mas eu gosto. Então, vou levar esse. Ah, amor, só tem essas cores, ó. O neutro. O neutro. Esse outro aqui, o clear. Levar. Assim, amor? Dois de cada? Quatro, né? É, vou levar assim, gente. 4. Gente, acabou que eu peguei mais 2 desse azulzinho aqui também, tá? Só pra não dar viagem perdida, né, amor? É, aproveitar que tá baratinho. Aproveitar que tá baratinho. Tem alguém ali querendo dormir. Olha lá. E o carrinho tá enchendo aqui, gente. E é isso. Temos uma hora, menos de uma hora pra fazer compras que o mercado vai fechar. Então vamos correr aqui. Já estamos no amaciante. Acabamos de passar a metade do mercado. Vamos ver o amaciante, amor. Tem que pegar pra neném e pra gente. Que eu uso da neném separado ainda, tá? E aí eu vou ver sabão em pó, vou ver tudo direitinho. Downy, ó. 1,5 litro, R$29,90. Comfort, ó. 1,5 litro também, R$27,50. Concentrado, tá, gente? Isso aqui são os concentrados. Tem os mais baratinhos ali, mas não são concentrados. Decidimos então, gente, levar o refil, tá? Eu vou colocar nos vidros. Então, 2 refil, ó, tá R$12,90 cada. E aqui vem 1 litro, então vou levar 2 litros. Será que 2 litros dá, amor? Dá, né? Dá, amor. Levar 2, gente. In my mind, there is nothing left to do but stay behind. Will I find what is wrong about the way I treat my kind? Where's the love I was promised as a token from above? Mother, son, sticking out the path.
Molho de tomate, ó, vou pegar esse daqui, da It, tá? R$1,25. Eu vou levar 5, que tem 4, vou pegar mais ali. E deixa eu ver, é, 4. Amor, peguei 5 desse, R$1,25 cada, tá? Pra você não tá aí. Isso. Café também vem na cesta, gente. Mostrei o óleo pra vocês, o valor, mas eu não peguei porque vem na cesta. E... Vou pegar refil de café. Esse daqui, ó, o 103. É esse número que eu uso. Tá R$2,99. Vou levar esse aqui, ó, que é o mais baratinho. E é bom, sempre uso desse daqui. Já tem um lá em casa que eu comprei esses dias, que acabou. E o carrinho tá enchendo. Quer colocar lá no carrinho, amor? Melhor, no colo. Olha, gente, macarrão, nós estamos aqui na sessão. E aí eu não vou levar muitos desses, porque esse aqui ele é mais, né, da Barilla. Ele é uma marca maravilhosa. E ele tá R$4,39, né? Eu vou levar só um, gente, porque assim, é maravilhoso. Eu quero fazer um macarrão. O marido disse que quer macarrão com... Almôndegas. E aí eu vou levar esse daqui, que eu sei que vai ficar divino. Mas, é... pra fazer com molho normal, né, pro dia a dia... Eu vou... Acho que eu vou levar o Dona Benta. Tá R$3,59, amor. E o Adria tá R$3,89. Gente, tá caro o macarrão. Tem vezes que eu consigo umas promoções de macarrão maravilhosa. Olha, esse aqui tá R$3,79. Então, o Dona Benta ganhou. Vou levar só... Deixa eu ver. Um desse. Um penne. Um espaguete. E um pafaruso. Um parafuso. Ah, gente, tem esse daqui também, ó. Gabriel que gosta desse. O ninho. O ninho é um pouquinho mais caro. Eu vou levar esses três aqui, ó. Que na cesta também vem. Vem dois, né, amor? Na cesta? Vem dois. E aí eu vou levar isso aqui. Pronto. Olha, estamos aqui na sessão dos bolos. O marido pegou ali uma caixinha de chocolate em pó. E eu vou pegar bolos. Tem bolos da Apt? Tem. Porém, os preços subiram, gente. Eu acho que eu divulguei muito a Apt, hein, amor? É, e ela não comunicou nada com a Toda gente. Vez que eu venho no mercado, eu falo da Apt. E aí, acho que eu falei demais da Apt. Todo mundo começou a comprar Apt, né? Aí aumentou o preço. Gente, é porque é bom mesmo. Eu gosto. E aí, hoje tem vários sabores, ó. Mas eu vou dar uma olhada nos valores, tá? Ó, Apt R$3,70. Saúde, marido. É... Esse daqui, Nita, R$4,80. Italac, R$4,79. Flashman, que é maravilhoso. Nossa, amor, Rende dois bolos. R$9,50. Dá pra gente fazer numa forma grandona. Rende dois bolos. E aí a gente assa no forno, que o nosso forno agora é grande. O que você acha? Maravilha. Vamos levar um desse, então. Vamos estrear o forno com bolão. E eu vou levar da Apt também pra fazer nas forminhas, né? Que aí ele faz uma forma normal, pequena, né? Média. E a Júlia ama fazer bolo lá em casa, gente. Não tem como. Ó, R$3,70. Vou levar mais uma de chocolate, que é coringa lá em casa. Vou levar baunilha. Abacaxi, amor, olha! Abacaxi é bom, hein? É bom, a gente gosta. Gostamos de abacaxi. Só mais uma, amor. Laranja, limão, laranja? Laranja. Laranja. Pronto, 4 maços aqui da Apt. Sabores diversos. Ah, é? É. Ó, gente, ó, pegando a partir de 3, sai R$3,40. Então não vou mais pagar R$3,70. Ainda ganhei um descontinho. Vamos lá, tá pesado. Ih, gente, já vai fechar o mercado. Jesus amado, corre, amor. Vamos ver aqui o que tem pra cá também. Hoje não temos nem creme de leite e nem leite condensado na promoção. Não dei sorte, gente. É, vou virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês. O Piracanjuba tá R$3,51. Ó, esse daqui. Piracanjuba. Creme de leite, R$3,71. O Mococa, né, que é esse daqui, ó, mistura láctea. Tá R$3,19. Tá num preço bacana, né, como sempre está. E o leite condensado, deixa eu virar aqui que fica melhor.
Olha, a moça tá informando ali que em 10 minutos fecha. Gente, Piracanjuba, 6,19. O Piracanjuba, gente, tá muito caro. O Italac tá 6,19. O que, amor? Marajoara tá 4,65. Marajoara. 4,65? É, então temos sim uma promoção. Ah, obrigada, moço. É, gente, olha, Marajoara, que é muito bom, por sinal, 4,65. Ufa, pelo menos peguei uma promoçãozinha aqui. Peguei 4, que tava 6, né, amor? Isso. Então vou colocar aqui no carrinho. Só o creme de leite que não vai ter condições. Tá muito caro. Vou pegar 2 desse pra canjuba, só pra dizer que eu não peguei nenhum. Ouvi dizer que tem um leite aqui que tá na promoção. Ai, que susto! Vamos ver aqui qual que é. Ele falou que é o Fatar. Tá quanto, moço? 5,15, gente. É o mais em conta. Vou levar... 4. Não consigo levar. Consigo. Obrigada, moço. E aí, agora vamos continuar aqui. Temos menos de 10 minutos. E faltam os refrigerados. Não? Não, se a gente tá aqui dentro, pode continuar. Isso. Ah, então tá bom. Eu tava correndo aqui, tá bom. Sim, sim. Tá, tá bom. Obrigada. E aí, pegamos então o leite. Agora a gente vai pros refrigerados, né, amor? Isso. Pegar manteiga, ver se tem Danone na promoção. É, dar uma olhadinha se tem batata na promoção. Tem? Não, rapaz, ela aqui tem. Tem não? Ai, que pena. E é isso. O carrinho ficou longe, a gente veio puxando. Mas enfim. Manteiga, vou pegar essa aqui de 1 quilo. Tá R$12,90, tá 1 quilo. É margarina, tá, gente? Que eu peguei, não é manteiga, não. Vamos ver Danone, amor. Ó, chambinho de chocolate. A Clarinha ama isso daqui, ó. R$5,99. Será que compensa? Vamos ver ali os outros. Ó, o good. Good de morango. Tá quanto? Será que é esse aqui? R$2,99. R$2,99, gente. A cartela. Vou pegar. Uhum, ó, tem esse de frutas vermelhas e tem todo de morango. Vou pegar 2 cartelas assim. Já dá, né, amor? E aí, vamos ver a validade? Validade 4 do 6. Tá longe ainda. Até lá já acabou, com certeza. O carrinho ficou ali, né? Põe aqui em cima. Agora, pra lá tem mais, ó. Aqui, gente, é só os refrigerados. Aí tem bastante corredor aqui, ó. Tá vendo? Cá, ali tem Danone. É bem grande. Por isso que a gente tá correndo, porque não dá tempo. Oi? É, a gente veio correndo dali. É, ó. Lá é o começo do açaí. Então a gente vem de lá pra cá. Aí estamos aqui, ó, quase no final. E o carrinho, graças a Deus, cheio. Vamos ver aqui, amor, se tem. Ah, aqui não é da batata, aqui é carnes. Vamos ver pra cá. Mas vamos olhar, amor. Os preços. Ó. Pegar isso aqui. O amor falou que tá bom o preço. E é gostoso pra fazer porçãozinha, né? E esse aqui é o manjubinha. Vou colocar ele mais pra, pro cantinho, gente, que é gelado, né? Fica melhor. E eu queria um filezinho, que eu amo um filezinho. Esse aqui é de quê? Não conheço. Ó. Merluza. Tá R$28,90 o melusa. Deixa eu fechar aqui. A gente tem peixe inteiro. Que bacana. Filé de pescada. Não tem espinho, amor? Não. Ó, Maria Melusa. Nunca vi Maria Melusa. Ah. Olha. E não temos batata congelada na promoção. Não tem. Tá tudo R$24, R$25, R$26. E a gente não vai levar não, gente, tá muito caro. A gente às vezes pega de 17, de 19, né, amor? Então, olha esses amendoim. Você viu, amor, esses amendoim aqui, ó? É torrado e sem pele. Não é mais gostoso não que aquele? Tá mesmo preço. Aqui, gente, no Hortifruti, eu não vou pegar nada.
porque eu sempre dou uma olhada. Se eu vejo que o valor ainda não tá legal, sabe? Não tem nada na promoção, eu deixo pra gente comprar na feira ou em outro mercado, né, que esteja na promoção. Então hoje eu não vou pegar. O que tem ali é a batata, que tá R$4,79. O que você acha? A mandioquinha da neném, sim, vamos levar, que amanhã eu tenho que fazer papinha pra ela, então isso é necessário, né? Mas batata, amor, eu vou levar pra papinha dela, né? Aí qualquer coisa a gente pega depois, gente, outro lugar. E eu vou levar, é, vai pegar cenoura. A cenoura tá R$7,45 o quilo, bem caro. É, não vou pegar mais nada, só a batata mesmo. E tem a abobrinha. É, gente, se eu pegar mais alguma coisa, eu mostro. Don't need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are. Who you really are. Gente, olha lá. Fechamos o mercado. Tem quase ninguém no estacionamento, ó. Sobrou só a gente e os funcionários. E aí a gente tem que ir lá pra frente, porque o Uber não pode entrar mais, porque já fechou o portão, né? E a gente aguarda o Uber ali. E a Pérola tá bagunçando. E a Pérola ali, gente, puxando o saco, ó. Ela tirou, isso aqui tava no saco, tá? Ela tirou, ó. Não, filha, na boca não pode. Tem um brinquedinho dela na bolsa. Sim. Dá o brinquedinho pra ela, senão ela vai pôr na boca. Ó lá, ó. Não, pai, não pode. Ai, ai. E aí, é isso. Tô morrendo de fome toda vez, né? Que finalizo as compras. Nossa, eu coloquei meu cabelo pra fora, a frente, ficou feio. Tem que colocar assim, atrás da orelha, pra ficar bonito. E aí, ele tá pedindo ali Uber. Ai, gente, tô com fome. Inventei de vir com um saltinho, ó. Mas é baixinho, não é alto, não. Mas a gente teve que dar uma carreira ali quando o mercado tava fechando. E aí meu pé doeu. Maravilhosa de salto. Ai, obrigada. E é isso. Não tá frio, eu vim agasalhada até, achando que ia tá muito frio, até que não tá tão frio. Mas, graças a Deus. E é isso, eu parar ali. Acho que eu vou abrir uma pipoca, amor. Tem uma bolacha. Comprou umas pipoquinhas ali, uma bolacha. Eu vou abrir alguma coisa pra comer. Chegando aqui no portão. Alguém aceitou aí? Ainda não. Essa vida de Uber, gente, olha, eu vou te falar. Essa vida de precisar de aplicativo pra vir buscar a gente, é ruim por isso, porque chega esse horário, eles não querem levar. Tá acabando. E aí a gente pede já aquele carro grande, o bag, pra eles não rejeitar a compra, né? Porque tem uns que não querem. E olha lá, isso aqui dá uma capa legal. Gente, estamos em casa. É, o Uber chegou lá, a gente colocou as coisas no carro. E enfim, agora chegou aquele momento, né? Que a gente organiza tudo em cima da mesa pra poder mostrar pra vocês tudo, item por item, pra mostrar pra vocês arrumadinho tudo que a gente pegou lá, tá bom? E aí, ó, depois que eu organizar aqui com o Anderson, eu viro a câmera e compartilho com vocês, tá? É, tava tudo bem em casa, a Gabriela tá lá dentro, a Julinha tá lá na pia, terminando a louça dela. Clarinha tá aqui. Oi. Doida pra ver o Fini? Será que eu trouxe o Fini dessa vez? Será que eu trouxe o Fini? Você não sabe, mas eu vi o Fini! Ah, então não tem graça, ela já viu. Mas é isso, então... Continuar aqui, tô cansada, viu? Também. Outros também, né, amor? Também, né, gente? Brotou um Fini na mesa. Os dois cansados. Mas vai dar certo. Caught up in my feelings. Messed up and I'm sprung. Glória a Deus por essa mesa farta, né, meninas? Sim, sim. Olha que mesa linda, abençoada. Eu amo fazer comprinhas, porque fica cheio de coisa na geladeira e no armário. É, né? Então, a mãe só não comprou hortifrutis, né? Que é frutas, verduras e açougue. Sim.
Mas aqui tem o que a gente precisa, né? Graças a Deus. Tudo que nós precisamos. Tem oxigênio, tem comida. Oxigênio? Oxigênio, verdade. Tem mesmo, filha. Clarinha já subiu ali no banquinho dela, a Ju tá aqui. Começar aqui mostrando, ó, sabão líquido, gente. Pegamos esse líquido aqui, ó, de 5 litros, tá? Da Surf de coco. Aí aqui tem desinfetante da UAU de 2 litros. Dois sachês, né, de amaciante, ó, concentrado da IP. Esse azulzinho é muito cheiroso. Aí tem esse daqui que eu peguei pra Perlinha. Tem cândida aqui, ó, água sanitária. Um potão de creme. Aqui tem pato pra lavar o vaso sanitário. Um sabonete. Um sabonete ali pra neném. Aqui tem Cif, cremoso, multiuso. Ali também tem sabão da neném, ó, sabão líquido. Aí aqui tem três desse daqui, ó. É antitranspirante, desse do potinho. Um Sanol desse aqui, ó, perfumado. Pra cá tem mais sabonetes, né? Peguei 4 e o da neném. É Bombril, né? Que é essa esponja de aço da Solano. É Bombril, Bombril é marca, você sabia? A gente chama Bombril, mas é o jeito de falar. Mas, na verdade, isso aqui é esponja de aço. Aí, marca é Bombril. Isso aqui é a Solano. Esse negócio que eu chamo de mamadeirinha. Isso aqui é de... é bom ar, né? Pra ficar cheirosinho o ambiente. Parece mamadeirinha. Pilhas pro controle que tava precisando. Sacos de lixo desse daqui. Aqui tem esponja de lavar louça. É, isso aqui já mostrou. Luvinhas de plástico. Pra cá, ó, tem creme dental. Isso. Pra cá tem detergente. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui tem o shampoo e condicionador das meninas. É, tem escova de dente. Aqui é, ó, Gillette, né? Pra cá tem cenoura, batata e mandioquinha, que eu vou fazer a papinha da neném amanhã. Então, já peguei, gente. Que totoso. Que totoso. Pra cá tem biscoitinhos diversos. Pra cá também tem. Aqui tem pipoquinha, já abrimos uma. Pra cá tem Danone, ó, 2 cartelas. Aqui tem um Toddy. Saquinho desse aqui de Toddy. A gente já tem um pote ali, então só vai abastecendo. Leite, tem 4 leites só, gente, porque não estava tão barato assim. Pegamos 4, né? Aqui tem chipa, isso, pão de queijo. Peixe. É uma bonitinha. Isso aqui é cenoura, brócolis e couve-flor. Entendeu? Aí pra cá, ah, ali também tem papel toalha, 2 papéis toalha. Deixa eu ver aqui, eu mostrei tudo. Peraí, a Ju vai mostrar. Agora, daqui pra cá. É os dois. Isso. Aqui tem leite condensado. São 4 leite condensado. Aí, aqui na frente, tem creme de leite. 2 creme de leite. Aqui, ó, são água de coco. Sim. Aqui tem com sabor, sem sabor. Aí, aqui tem todinho. Ó, achocolatado, né? De caixinha, assim. 4 com todinho. 4, isso. Aqui tem o Fini da Preciosinha ali, que não vive sem. Você liga muito pra Fini? Não, né? Ela não gosta. Aí aqui tem fermento fermento em pó, né? Para bolos. Mel. Tem rosquinha. Aqui não é mel. Mentira que é mel. É mel, meu amor. Eu vou acabar com isso aí, mano. Nossa. Aí aqui tem o quê? Massas de bolo. É, achocolatado em pó. E outra massa de bolo, que rende 2 bolos. É, massa de bolo, tudo massa de bolo aqui, com bolo, tá? Que é comigo mesmo. É. Aqui, ó, tem molho de tomate, são 5, né? 5. Aqui tem milho, 3. Ó, tem 3 milhos desse, eu peguei dessa embalagem assim. Aqui tem feijão. É, grão de bico. Aqui tem flocão, ó, peguei dessa marca aqui. O nome é flocão, mas cuscuz. Eu chamo de cuscuz. Cuscuz, isso. Tem 4. Aí, queijo ralado, 2. Coco ralado, 2. Pra cá tem milho. É, milho. Alho descascado, tá? Milho. Já vem assim, gente, ó. Tá vendo? Aí depois eu vou fazer o temperinho pronto. Aqui tem miojo. Tem uns miojinhos aqui que eu vou oferecendo pra galinha.
que eu vou oferecendo pra elas, tá? É, no decorrer do tempo aí a gente vai oferecendo, tá, gente? Eu peguei 4 assim, ó. Eles gostam, eu não gosto de dar, mas eles gostam, eu dou de vez em quando, tá? Aqui também tem suquinho, ó. Aqui tem azeite, gente, o azeite tava muito caro, sério. Acho que eu ainda mostrei alguns preços pra vocês. Peguei o mais barato que tinha lá, era esse daqui. E ainda não tava barato. Ó, peguei maionese tamanho família. Aqui tem massa de tapioca, que eu amo essa da Terrinha. É, palitinho de dente, ketchup, um pote de manteiga de 1 kg. Aqui tem papel alumínio. Aqui tem páprica, só peguei páprica de tempero, que eu tenho bastante temperinho aí que eu comprei na feira. É, caldo de galinha e caldo de carne. Filtro de papel, esses potinhos aqui. Aí aqui, ó, tem amendoim torrado, sem pele. A gente trocou, né? A gente tinha pegado um de casquinha, a gente depois achou esse daqui e trocamos. Amendoim? Aí aqui tem batata palha, pra fazer cachorro quente. Pra cá tem macarrão. Macarrão. Diversos, ó. Cada um de um jeitinho, né? Aqui tem pão de hambúrguer, pra gente fazer uma noite do hambúrguer bem legal. Festa do hambúrguer. É. Aqui tem papel higiênico. E... Foi isso daqui, gente, ó. Então, aqui tem o básico que a gente precisa, tá? Produto de limpeza, higiene. Tem ali os besteirinhas. Tem o que a gente usa também bastante. E é isso. Arroz, feijão, açúcar, óleo. Essas coisas assim, vem tudo, gente, na cesta. Eu vou sair, só que eu vou sair com uma coisinha. Vai pegar o Fini já, né? Sabia que você ia pegar já seu Fini. E aí, gente, é isso. Agora eu vou mostrar pra vocês. Tá tudo aqui, né, amor? Sim. Mostrar pra vocês o valor que deu essas coisas, tá? E aí, como eu falei, o que for acabando, o que for precisando, a gente vai comprando aí no decorrer da semana. Mas eu não quis fazer aquela compra do mês, sabe, cheia de coisas, não, porque o mercado está caro, não tá dando pra fazer assim. Eu acho que não compensa. O valor total de tudo isso aqui foi de R$813,34, tá, ó, 813, tá? Eu sei que tem cidade que as coisas é mais caro, mais barato. Comentem aqui o que, que vocês acharam do valor da compra. É, se eu tivesse comprado arroz, feijão, óleo, ia dar bem mais caro, né, gente? Carne, legumes, se eu tivesse... Ia dar mais de R$1.000, com certeza. E não ia caber na mesa. E é isso, amor. Finalizamos aí mais um mês, né? É, não é do mês, mas... Foi uma compra, assim, de vez, R$800 aqui, né? R$813. Gente, é isso, então, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo de comprinhas. Se você gostou, deixa muito seu like. Gabriel tá ali. Vem aqui dar um oi pras preciosas. Mãe. Ah, as preciosas sentem falta de ver o Bielzão. Ó. Oi, tá sem camisa, por isso que ele não quer aparecer. Mas tá ali o gatão da mãe, ficou com as meninas pra mim no mercado. Eu espero muito que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal se você tá chegando agora. Aline Rodrigues OFC lá no Instagram. E é isso, gente. Deixa o like. Gratidão por nos assistirem até aqui. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau.